Opa, e aí, beleza? Trazendo uma dica rápida aqui de como você pode farmar pé de ave em conserva dourada facilmente em uma única fogueira, um único ponto aqui do jogo. E você vai conseguir farmar isso daqui infinitamente, basicamente. Bom, primeiro, isso daqui você já vai conseguir fazer logo no início do jogo. Você vai nascer muito provavelmente nessa fogueira aqui. Nessa fogueira aqui, você vai pegar esse caminho aqui. Você vai pegar esse caminho aqui, virar pra direita aqui. Vai pegar e vai indo pra cá, vai passar pela ponte. Daí você vai meio que dar a volta aqui. Vai passar por uma outra ponte aqui. Vai seguir pelo cantinho aqui. E vai chegar nessa área aberta onde vai ter um bicho gigante, né? E só ir nessa fogueira aqui onde tem esse mercador. Mercador ascético. Liberando essa fogueira aqui, basicamente você vai seguir o caminho ali pra praia agora. Aqui pra praia, você vai precisar só de um arco. Flecha, não precisa ser um arco especial, um arco upado, nem nada assim não. Um arco simples que você consegue comprar logo no início do jogo. E flechas. Flechas que você consegue logo no início do jogo também. Bom, a partir dessa fogueira aqui, a gente vai pra praia ali pra frente. Só seguir aqui. A gente vai pegar primeiro esse pé de ave com 4 dedos. A gente vai conseguir farmar isso daqui infinitamente, basicamente. Vamos lá. É um caminho bem curtinho. Você vai chegar aqui, vai parar nessa pedra aqui. Você vai pegar o seu arco, mirar ali, pronto. Só sair matando. Eu não recomendo você sair atacando direto com uma espada, alguma coisa assim. Porque todos eles podem sair voando aqui por terem ficado assustados aqui. De arco você vai matando um por um, tranquilamente. Você vai conseguir pegar todos aqui. Pronto. Vamos ver se esse vem. Aí, já veio um. Deixa eu ver. Ah, veio dois. Três. Quatro. Cinco. Vamos ver se esse daqui veio também. Seis. Seis pés de ave. Aí, só de vir aqui. Daí agora, pra farmar os outros dois itens que faltam ali, você vai pegar aqui. Os dois itens que faltam é basicamente essa fruta de roa e vagalume de ouro. Dessa mesma fogueira aqui, você vai para esse lago aqui. Só seguir reto para esse caminho aqui, onde está aquela árvore dourada ali. Você vai seguir para esse caminho aqui, reto. Você vai precisar matar nenhum bicho nem nada assim lá. É só sair lá, sair pegando tudo e voltar para a fogueira. Você vai vir aqui. Aqui tu já vai encontrar um monte de vagalumes aqui. E a fruta de roa, você já vai encontrar dois aqui. Ela geralmente fica nessas moitas aqui, então... Aqui não tem. Aqui tem mais uma. Mais uma. E mais uma ali. Ver se por aqui tem. Tem não. Basicamente a fruta roa fica nessas moitas assim. É meio escondido. E basicamente você terminou ali. Não consigo agora porque tô em combate. Ali mais uma. Acho que eu passei por uma aqui. Aí mais uma. Pronto. Basicamente, volta aqui pra fogueira. E pronto, você vai ter um farm aí de pé de ave em conserva dourada infinito, logo no início do jogo. Daí, bom, basicamente isso. Você já vai ter
tudo que você precisa para fazer isso daqui nessa fogueira aqui. Nessa fogueira que tem esse mercador aqui. E é isso. Muito obrigado por terem assistido aí. E até mais. Falou!